Nossa, agora a gente rushou, velho. Matei porque o cara tava com a vida baixa. Boa. Vamos, vamos. Boa. Ah, meu Deus do céu, Berg. Né? Tava com 9 balas, velho. Os caras tão loucos atrás de mim aqui da casa, velho. Socorro. Beleza, morcegada da nossa League of Shadows. Seja muito bem-vindo a mais um vídeo de COD com Codalvão aqui. E se ontem eu falei da AK-117, ação vermelha que você pega no escalão 100 com passe de batalha, vamos falar agora sobre a mesma arma que você consegue... Não, peraí, não é a mesma arma não. A mesma recompensa que você consegue ao chegar no 100 de escalão, porém sem pagar passe de batalha premium. Você consegue ela chegando normal, beleza? Bem aqui, ó, vou mostrar pra vocês. Então chegando no 100, vocês podem ver... Vocês conseguem no grátis, no escalão grátis, a Type 25 Risca de Giz com a habilidadezinha que é uma das minhas favoritas, que é o Dash quando você spawna. Então isso é muito bacana. Vamos testar ela. Ontem falamos sobre a caça vermelha, vai aparecer o vídeo agora, se você não assistiu, assiste lá. E hoje vamos falar sobre... Aqui, ó, vamos equipar. Pou! Equipa... Não, ela não, peraí. Aqui, essa aqui, é equipa... equipar 125, né? Agora, vamos comparar ela a AK, velho. Que a gente testou ontem. Como eu, mesma coisa, eu fiz essa análise ontem, vou fazer de novo aqui rapidamente. Dano maior, alcance maior da AK-117, porém, a cadência é menor. O que, que isso quer dizer? Quer dizer que a bala dela dá mais tiro, mas a bala sai menos rapidamente, né, em menos tempo, comparado à Type 25. E a Type 25, ela é oposto da AK-47, né? Ela causa menos dano com bala, só que a bala sai mais rápido. Então, eu acho, e alcance também, não é lá essas coisas. Então, atirar de longe, né, não é uma boa coisa com ela, mas atirar de perto é joia. Eu fiz essa análise ontem, eu prefiro muito mais armas, que é, as balas saem muito mais rápido do seu fuzil, causando menos dano, mas porém velocidade maior. Eu acho que a longo prazo, num X1, a Type 25 ganha com outro player que tá com a AK-147. Então, isso faz com que a Type 25 esteja no Tier 1, tá bom? Ao lado da AK-117. Tá bom? Então a AK-47 não está no Tier 1, ou seja, não é o melhor fuzil do jogo. Os dois melhores fuzis do jogo é Type 25 e a AK-117. A AK-117, ela é melhor que a Type 25, vou mostrar por quê. Aqui, ó, vamos pegar o touro mágico. Veja bem, olha isso. A Type ainda dá um pouquinho mais de dano, porém a AK-117, ela tem mais precisão e mais alcance. Então, você consegue ter uma estabilidade muito melhor da sua arma, tanto curto... quanto longo, não tão longo, mas um médio alcance, tá? Coisa que a Type 25 eu acho que peca um pouquinho em alcance. Como eu falei agora há pouco, de perto, a Type 25 vai levar bem. Então essas duas são as melhores armas do jogo. A AK-117, primeira arma. Ao lado dela também como uma excelente arma, a Type 25. E é essa, então, que vamos testar no vídeo de hoje, tá bom? Quis tentar resumir aqui a história pra vocês, já porque... ontem eu fiz uma explicação bem completa sobre a AK-47. Então, mesma coisa, vamos entrar aqui no modo ranqueada, torcer pra ser mata-mata, né? Porque assim eu consigo mostrar mais ainda pra vocês a arma. Agora, se cair uma dominação também é bom. A última coisa que eu quero é localizar e destruir, porque é um jogo mais tático, é mais difícil e, sinceramente, eu nem estou com o set dela tão bem colocado pro modo pro, pro ranqueado pro. Mas sai no modo complicado, aí eu vou em partida normal mesmo no multiplayer, colocar um time deathmatch e a gente vê ela comendo bala, entendeu? No calor de tudo, vamos ver como é que a Type 25 vai lidar com tudo isso, beleza? Então, galera, deixa o like, compartilha esse vídeo com seus amigos que tá jogando COD Mobile e tudo mais. E já fica esse aprendizado pra você, Type 25, AK-117, dê prioridade pra essas duas. Você vai mandar muito bem. Se inscreve, ativa o sininho e no sininho você coloca lá pra receber todos os vídeos do canal, assim você não perde nenhum, beleza? Bora então pra ação. Let's go. Beleza, localizar e destruir. Modo muito rápido, não é verdade? pra mostrar em vídeo. Igual ontem. Mas tá. Galera, eu só gostaria do seguinte. Vai tendo paciência nessas próximas gameplays, talvez essa, inclusive, no COD Mobile, porque eu acabei de entrar no Pro e a galera joga pesado aqui. Então eu ainda não... embora eu esteja no Pro, eu não tô me sentindo no Pro, entendeu? Tipo, eu jogando, estilo Pro. Assim, quando eu comecei a jogar no Elite, eu apanhei muito no início. Uns 2 dias apanhando no Elite pra pegar o jeito da galera jogar. E agora eu tô apanhando um pouquinho também aqui no... pegar a bomba. Um pouquinho aqui também no,
no Pro, mas vambora, vamos pra cima. Se pá, já faço assim, ó. Talvez, geralmente já... Poxa vida, mano. Aquela granadinha que eu jogo lá, velho, geralmente mata sempre. Tem algum snipeiro bem ali, entendeu? Aí você já mata aquele sniper logo no início do jogo. Isso é da hora. Nosso parceiro já tá morto, não é mesmo? É claro, né? Então, obviamente já perdemos isso aqui. 4 contra 1. Calma. Não vai ser igual ontem, não. Eita caramba! Pegou a bomba, matou 2. Não tô acreditando, não creio. Se ele matar o último, vai. Beleza, boa. É isso que eu pensei. Era uma boa ter ativado mesmo. Porque não precisa nem ativar, mano. Só matar o cara. Agora. 4 contra 1, irmão. Parceiro carregou todo mundo. Você tá maluco. Pô, gostei, gostei. Vamos lá. Tô sentindo a firmeza. Quem é o nome desse cara? Rapaz, Nazgovask. Depois a gente vai vendo. Vambora, vai. Vou colocar a pistolinha pra andar mais rápido. Bom, se o... Fica de olho aqui. Tranquilo. Atrás de você, parça! Não foi. Deu cara. Peguei escondidinho. Que lazarento. Escondidão. Nossa. Aí o cara corpo a... Boa, boa. Isso. Cara corpo a corpo comigo, velho. Tipo... cara, o cara tava com uma SMT, mano. Aí não dá, não. E eu ainda miro, né, com o automático, do jeito que eu gosto. É. Será que... É. Nazgovask, que te matou daquela agora. Agora tá na mão do Ed. Será? Será que o Ed vai? Todo mundo viu o cara nas costas dele, mano. Ai, meu Deus, já morri assim também. A gente não pode julgar, não. Ah, enfim, vai. E eu gosto muito dela por causa daquela habilidade, né? A Type 25. A habilidadezinha de... De dash. Tranquilo. Tá indo. Ninguém subiu. Não tem nenhum sniper ali. Você tá doido, né, mano? Foi isso. Cara, vem atrás, velho. Pô, será que eu não vou conseguir localizar e destruir bom pra vocês em partida? Porque em off eu até mando bem pra caramba nisso aqui, velho. Putz. Aí o parceiro que carregou lá aquela hora deu mó molão. Mó molão. Dash, dash, adoro esse... Vai. Adoro esse dash. Bora, vai. Tô com a bombinha. Vou passar por cima. Eu sei, monto de novo por aí, você tá maluco. Eu gosto. Ainda mais se tiver um parceiro que anda por aqui. Vai. Os caras são muito camper, velho. Nesse modo. No Pro, a galera é muito camper, velho. Que nojo. Cara, aí você tem... Nossa, um contra um, mano. Vai pro... Vai pro B! Rush B! O cara tá indo atrás de você, mano. Joga uma granada lá. Você não tem uma bazuca aí, mano? Isso. Não matou. Pensou? Demorou pra pensar na bomba, hein? Boa, moleque! Aí surpreendeu. Agora quem carregou foi o Criston Bala. Mas, meu, tem que carregar também essa bagaça. Bora! Eu não vou pra aquele caminho, não. Eu tô muito azarado pra aquele caminho. Vamos pegar por outro. Vamos pro B. É a cobertura aqui, time. Vamos pro B. Vai na frente aí, Cristóvão. Dá proteção. Matou, não. Não matou. Isso aí. Nossa, achei que era player. Já como, né? Para, velho, você tá maluco? Olha o que você tá fazendo, velho.
Que susto, mano. Quer matar do coração, velho. Tem 32 anos, velho. Vai. É uma bomba. Bora. Vamos. Gente. Boa. Fica de olho, galera. Fica de olho. Boa. 2 contra 1. Bora. Ele tem que segurar só mais um pouquinho. Ah! Caraca, apareceu atrás de mim. Boa, parça! Aí sim, boa. Fomos. Cara, eu não quero mostrar tipo de arma com vocês nesse modo, velho. Esse modo aqui é o pior de mostrar arma, velho. Vai ter que ser pipoco, mano. Tiroteio. Bom, enfim, vamos defender agora, né? Aqui, a galera já... Você põe uma granadinha ali. Boa. Reloading. Tá veaco. Tem como passar por trás aqui? Pior que tem. Tá lá em cima. Pulou. Caraca, meu, o cara pulou, mano. Que susto. Beleza, vamos. Recupera um pouco de vida aí. Boa. Aí sim, né? Aí deu pra fazer uma boa. Boa, matamos. Vamos lá, agora participou. Assim que eu gosto. Agora deu pra mostrar um pouquinho da arma, né? Ah, moleque. Então, ela é boa, cara. Ela é boa. De longe sofre um pouquinho, mas ela é boa. Vamos lá. Agora eu vou lá defender um pouquinho do ar. Agora eu passo um pouquinho aqui escondido. Caramba. Ninguém pa... Olha só. Você tá maluco, velho? Quer matar do coração de novo? Reloading. Matar meu parça não, mano. 2-1. Os caras jogam no silenciador no pro aqui, velho. Olha, um bom local pra ficar aqui em cima, ó, defendendo o ar. Já acharam o cara. Sério? Vocês viram? The enemy has the bomb. Tá indo lá pro ar. Tá indo pro ar, deixa ele pro ar. Bora, monta. Bora montar. Carregou. Você tá maluco, velho. Ô, louco. Aqui, ó. Fazer um negocinho, ó. Cadê? Não vai desarmar, não? Ah, eu queria fazer um joinha aqui, mano, mas não deu. Aquele pulo ali me deu uma salvadinha. Mas eu acho que, assim, o lado bom é que nós dois... Acho que tava recarregando. Não sei o que aconteceu. Vê o replay aí, volta o vídeo, não sei. Eu sei que, sinceramente, não sei o que rolou, mas deu pra fazer. Vambora. Bom, então vocês podem ver, né? Essa arma aqui, cara, ela se assemelha bastante com a AK-117. Só que não tenta pegar os caras muito de longe. O cara tava com a AKS ali, parece. Eu tento pegar a galera muito de longe, velho, porque como eu falei, a precisão dela não é tão boa de longe, mas de perto, velho, muito boa. Eu que dei mole ali, né? Eu morri de mole aqui, não era pra ter morrido. Nossa senhora. Beleza, levamos. Bom, entre trancos e barrancos, entre mortes horrorosas, também fizemos pontuações não tão bonitas igual aquele pulinho.
Mas deu pra mostrar um pouquinho ali da arma. Agora, sinceramente, vamos pro mata-mata, né? Porque a gente merece, quero ver isso. Agora, eu não fiz nem top 3 nessa porcaria, mano. Não fiz nada. Vamos lá, tá vendo? Não fiz nem pro. Não fiz nem top 3. A galera no pro, velho, joga pra caramba, velho. Eu tô louco pra jogar nesse estilão aqui, velho. Olha lá. Beleza, subi de level. Só por, né, curiosidade, deixa eu ver o que eu fiz aqui. Fiquei o penúltimo na equipe. O outro ali até quitou rapidão, vazou. Tá bom, vamos lá. Ó, meu parceiro tá com AK. O parceiro aqui tá com... Ah, deixa eu ver, velho. Mas, nossa. Ó, galera, ó. Deixa o like. Deixa o like aqui, é do bagulho, ó. Deixa o like. Vambora. 3, 2, 1, fio. Agora sim é pipoco. Vamos testar e ver como que essa arma se comporta. Saiu todo mundo pro mesmo lugar. Mas aí eu pedi pra morrer. Boa. Nossa, duas assistências ali, mano. Sacanagem. Ai, ai. Deixa os caras passar aqui. Opa, mas eu tava aqui, velho. Onde é que você foi? Boa, boa, velho. Boa, mano. Ai, pula, monta. Opa. Aí não deu. Aí eu pedi demais, né? O cara tirou pela parede, mano. Mas foi boa, foi boa. Boa sequência de kill pra começar aqui. E mesmo assim, nossa equipe começou perdendo, é isso mesmo? Cadê? Quem atirou em mim? Tá lá atrás. Tá bom. Tá vindo um cara aqui. Boa. Recarregou. Boa. Opa, opa! Ela não tem tanto. Nossa, mas eu morri pela granada. Vamos passar por dentro. Meu. Vamos brincar um pouquinho de sniper. Não tem jeito não. Vai. Poxa vida, mano. Não morreu! Habilidade, habilidade. Ok. Bora, gente. Pegou a arma. Caramba. Nossa, nossa, agora a gente rushou, velho. Matei porque o cara tava com a vida baixa. Boa. Vamos, vamos. Boa. Ah, meu Deus do céu, Berg. Né? Tava com 9 balas, velho. Os caras tão loucos atrás de mim aqui da casa, velho. Socorro. Invadi a casa dos caras. É muito folgado um cara desse, né? Beleza, bora, vai. Oh, errado. Aqui. É ao contrário, na verdade. Foi. Vamos, time. Vocês não vão dar mole agora, né, time? Ah, de distância não tem taco essa arma, que não dá, velho. Não dá em distância. Vamos lá, vamos tentar pegar o Falcão novamente. Ah, boa. Nossa senhora. Tem alguém que tá muito durão. Opa, foi, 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 deu pra ir. Nossa, tá com barulho de... Nossa, olha, pulei ali, tipo, era alvão agora, mano. Ó, o cara pulou, fio. Só que aquele ali era era a última kill, por isso... Ah, não, esse era a última kill. Enfim, tô entendendo mais nada. Mas foi uma boa partida, cara, foi frenético. Como vocês viram, testar ela de longe não é uma boa. Mas de perto, cara, ela é bacana, né? Ela se assemelha até bastante com a AK-117, por isso que ela tá lado a lado com a AK-117 no Tier 1. Mas... A AK-117 ainda tá acima, tá? No Tier 1 só tem duas armas, como eu falei. A AK-117 em segundo lugar com Tier 1, a Type 25. E aí, como é que eu fui, mano? Deixa eu ver. Vocês acham que eu joguei até bem, velho? Porque eu acho que até fiquei até satisfeito com esse placar aqui. 18/4, 10/4, beleza. Foi bom, o outro ali foi 12/5 e foi topzera, beleza?
Então é isso aí, galera. Coloca pra mim no comentário o que é que vocês acharam dessa arma. Se você não dava nada pra ela, pode dar muita coisa, utilizar ela, inclusive se você tirou ela em alguma skin, não, alguma engradado, né, caixa e tudo mais, antes, né, de você desbloquear ela, manda ver. E quem diria que uma arma que não é premium, no passo de batalha premium, né, ou seja, você consegue ela no escalão 100, sem pagar nada, seria melhor. Então, sim, ponto positivo pra Tencent, ponto positivo pro COD Mobile, mas... eu quero saber a sua opinião, coloca pra mim no comentário, tá bom? Sorria mais, pratica amor pros seus sonhos, fala de mim pros seus amigos, porque... I'm fucking Batman. E fala de nós, porque... we are League of Shadows. Continua assistindo os vídeos que tá do lado direito aí, mano. Se inscreve no canal, ativa o sininho, uma coca pra aparecer todas as notificações de vídeos. A gente se vê daqui a pouco mais vídeo no canal. Fui, valeu!